Olá, gente, tudo bom? Tá começando mais um vídeo aqui no meu canal, gente. E no vídeo de hoje eu vim fazer um bolo bem chocolatudo. Eu intitulei esse bolo como chocolatudo porque ele é feito com chocolate meio amargo. Tá uma super delícia. Tem um toque especial para deixar ele mais escuro e mais saboroso, que essa receita eu tô reproduzindo, que eu vi no canal do Nando Andrade. Se você não conhece o canal dele, que também tem receitas, eu vou deixar aqui na descrição o link do canal dele. E se você ficou curioso para saber qual é esse toque especial que deixou o meu bolo mais escurinho e mais com aquele gosto de chocolate, é só você continuar aqui no canal, se inscrever se você não é inscrito, curtir o vídeo e ativar o sininho da notificação, que eu sempre esqueço de falar. Aqui na descrição vai estar todos os ingredientes dessa receita maravilhosa com esse toque especial. Então, vamos para a receita? Em uma batedeira, vamos botar 5 ovos e bater até ele dobrar de volume. E em seguida, assim que ele dobrar de volume, a gente bota 1,5 xícaras de açúcar e vai botando aos poucos. Assim que a gente colocou o açúcar, bate um pouco e logo em seguida bota 1/2 xícara de óleo. E agora vem, agora vem o toque especial para deixar o nosso bolo ainda mais com aquele gostinho de chocolate amargo e bem pretinho. A gente vai botar 1 xícara de café com leite. Isso, o café não precisa estar com açúcar e nem quente. Você pode fazer o café com leite e deixar lá esfriando. E isso que vai deixar o seu bolo mais pretinho e com aquele gosto de chocolate bem amargo. Assim que a gente bota o café, a gente vai desligar a batedeira e nosso processo agora vai ser todo manual. Vamos acrescentar 1 xícara de chocolate em pó 50% cacau. Você usa a marca que você quiser. Não mexa agora, eu não mexo, tá? E logo em seguida vamos botar 2 xícaras de farinha de trigo. Essa farinha de trigo eu usei com fermento, mas pode ser sem fermento. E se você quer saber a quantidade do fermento, tá aqui na descrição do vídeo. Vamos finalizar com uma pitada de sal. Agora vamos mexer até todos os ingredientes ficarem. Gente, e tô passando aqui pra lembrar pra vocês que os ingredientes vai estar todos aqui na descrição do vídeo. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve no canal, curte o vídeo, compartilha, ativa o sininho de notificações pra ficar por dentro de todos os vídeos que vem por aí. E olha só, gente, essa massa. Gente, se vocês pudessem sentir o cheiro dela. Gente, sensacional. Ela fica super molhadinha, gostosa. Eu vou cortar aqui pra vocês verem. Façam, reproduzam aí na casa de vocês, pra vocês me falarem como ela é perfeita. Gente, todo mundo amou. Quando eu fiz essa massa toda, eu acho que eu fiz umas 3 encomendas só dessa massa. Então pode fazer, que eu garanto que é super gostosa. E lembrando que os ingredientes vai estar todos aqui na descrição do vídeo. Gente, gostaram ou não gostou dessa dica, desse bolo super maravilhoso, dessa massa fofinha que eu acabei de fazer pra vocês? E espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E se vocês gostam desse vídeo, vocês já fazem o quê? Se inscreve no canal, curte o vídeo, comenta aqui o que você achou e reproduz. E me segue lá no Instagram, @FelipeLima_Lip. Lá tem várias fotos de vários bolos que eu faço.
Então, gente, um super beijo e até os próximos vídeos. Tchau!